got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. So deep in my heart that you're really a part of me. I've got you under my skin. I'd sacrifice anything, come what might, for the sake of having you near, in spite of a warning voice that comes in the night and repeats, repeats in my ear. Don't you know, little fool, you never can win. Use your mentality, wake up to reality. E foi o que aconteceu. Foi assim que o Batman morreu. Há 9 meses, o Coringa foi cremado. Eu mesmo apertei o botão e torrei o desgraçado. E então, nós esperamos. Gotham se preparou para uma inevitável guerra pelo poder. Mas ela nunca aconteceu. O índice de crimes caiu. Lá no fundo, eu sabia que era questão de tempo. Eu estava apenas esperando alguém puxar o gatilho. De quê? Ah, obrigada, amor. Então, o que vai ser? O de sempre? Claro. Ok, salada de frango sem molho. Não, quer saber? Faz o waffle. Com bacon. Não conta pra minha mulher. Como quiser, oficial. Ah, se quiser mais café, é só me falar. Próximo prato, waffles com bacon de guarnição. Desculpe interromper seu jantar, senhor Owens. Mas tem um cara fumando ali, na mesa do canto. Esperem aqui. Vou ter uma conversinha. Com licença, senhor. É proibido fumar aqui. Thank you.
City tinha 6,3 milhões de pessoas. Hoje, muito menos. As únicas pessoas que sobraram nas ruas são do tipo que gostam de caos. A mata de Gotham. A escória. Criminosos. E até pior. Não sobrou gente boa para dar um jeito neles. Nós perdemos o controle da cidade em apenas 24 horas. Hoje, Gotham depende de apenas um homem para nos salvar. Posso esperar para o espantalho lançar aquela porcaria. A vida por aqui estava começando a ficar um tédio. É, o espantalho meio que se desentenderam. Eu acho que ele vai disparar o herbicida. Estou feliz por você ter conseguido. Desculpe, preciso ir. Tome cuidado, Bárbara. Você ainda sabe impressionar na entrada. Como está a evacuação? Já faz uma hora que o último ônibus saiu da cidade. Estou feliz porque minha menina foi embora na hora certa. Agora começa o trabalho de verdade. Alguma pista do espantalho? Estamos seguindo um veículo militar desconhecido em alta velocidade em Chinatown. É a única pista que conseguimos durante a noite toda, mas estamos sem efetivo. Com a evacuação, tenho poucos homens aqui na cidade. Se ele for encontrado, seus homens não devem atacar. Eu cuido dele. Você acredita mesmo que o espantalho é louco a ponto de detonar uma arma química em Gotham? Não vou deixar acontecer, Jim. Se precisar falar comigo, a noite vai ser bem longa. Batman. Como sempre, porcaria. Oráculo, preciso da localização da unidade 247. Já tô nisso. Como tá o meu pai? Aguentando firme. Ele sempre aguenta, de um jeito ou de outro. Tudo bem, já estou enviando a localização da viatura. Cuidado. Parece que a coisa tá feia por lá. De jeito nenhum eu vou me juntar ao espantalho. Eu gosto de trabalhar por duas caras. Metade do tempo, pelo menos. De onde vem tanta chuva? De repente o pingo. Bem, não tá mais tão ridículo com aquele guarda-chuva. Oh!
favor! Esta cidade não é mais... Está a salvo. Obrigado, Batman. Eu pensei que eles fossem... A cidade está tomada. A gente não tem a menor chance. Fique aqui. Alguém virá para buscar você. O que você está fazendo? Equilibrando as coisas. Preciso rastrear aquele veículo militar. Uma viatura entrou na perseguição. Retransmitindo localização. Chame seus homens. Golf Oscar 56. Aqui é o comissário Gordon. Estou cancelando a perseguição. É perigosa demais. Senhor, estamos aqui. Podemos dar um jeito nesses canários. Ei, eles acabaram de nos atacar com lança-granadas. Quem são esses caras? 5-6, encaixe agora. É uma ordem. Deixe o Batman cuidar disso. 5-6 foi atingido diretamente por um lança-granada. Eles morreram, senhor. Por favor, Batman, você precisa acabar com eles. Não se preocupe, Jim. Ele é... Isso. Tem que interrogar o motorista e descobrir o que ele sabe. Onde está o espantalho? Vai pro inferno! Onde ele está? Não vou te dizer nada, Batman. Fale! Ou vou quebrar todos os ossos que tem. Tá bom, tá bom. Ele está trabalhando em uma cobertura em Chinatown. Eu juro que é tudo que eu sei. Se for mentira, volto e quebro o outro. O outro que... Oráculo, veja a análise química que acabei de enviar. Claro. É o que eu tô pensando que é? A nova toxina do espantalho. Uma amostra não contaminada. Você não brinca. Vou preparar uma decomposição química no bate-computador. O que vai fazer? Espantalho tem um esconderijo aqui perto. Vou fazer uma visitinha pra ele. Torceremos pra que seja a chance que a gente esperava. Este é o lugar. Melhor verificar a cobertura no lugar. Segurança.
não fazer parte do plano. Bom, agora as coisas ficaram mais interessantes. Senhor, é o Batman. Ele tá aqui. Você esperava me encontrar, Batman? Sinto que vou desapontá-lo. Dê uma olhada na câmera. Quero que você conheça o medo que vem por aí. Escuta, Bate-Aberração. Nós vamos sair daqui numa boa. Se tentar alguma coisa estúpida, estoura os violos dela. Encantador. Mas só um de nós vai sair dessa cela. Não! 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 Nada como ter um pouco de imunidade natural. O que você está fazendo aqui? Por que o espantalho prendeu você? Não vai dizer oi? Fale. E se eu não quiser falar? Então vou queimar todas as plantas de Gotham. Tudo começou com uma reunião. Que reunião? Todos estavam lá. Pinguim, Duas Caras, Charada e até a coitada da Arlequina. O espantalho disse que tinha um plano. Que juntos poderíamos derrotar você. E Gotham seria nossa. Só por cima do meu cadáver. Acho que essa era a ideia mesmo. Eu disse que não estava interessada nos joguinhos ridículos dele. E quando percebi, já estava presa naquela sala. É uma pena que a toxina maligna dele não faça efeito em mim. A natureza sempre vence. Ele nunca vai aprender. Você vem comigo. Só pedir com jeitinho. O que houve? Vamos, vamos! Estamos com o alvo, senhor. Está encurralado. Não se mexe! Tem certeza de que é ele? Confirmado. É o Batman. Senhor, aquele tanque de suporte deles não é tripulado. Ótimo. Achei que seria. Bastou um tanque. Canhão de 60 milímetros em operação. Batman, localizei 6 tanques não tripulados em Chinatown. Estarão aí a qualquer momento. Como sempre. O mestre do eufemismo, como sempre.
veem esses tanques? Eu tô rastreando vários helicópteros indo pra cidade. Tem mais a caminho. Ative o diagnóstico de armas do Batmóvel. É hora de ir para a guerra. Simulação ativada. Diagnóstico do sistema de energia de armas ativado. Estágio 1. Destruir alvos para carregar a energia da arma e ativar a barragem de mísseis. Barragem de mísseis nível 1 pronta. Etapa de diagnóstico pronta. Nível 2. Carregue a barragem de mísseis no nível 2 para destruir até 4 alvos de uma vez. Barragem de mísseis no nível 2 pronta. Etapa de diagnóstico pronta. Nível 3. Sofrer dano gasta a energia da arma. Carregue a barragem de mísseis no nível 2 e destrua 4 alvos ativos para concluir o teste de diagnóstico. Mais tanques nos estúdios Panessa. O DPGC vai tirar os homens deles das ruas. Estou indo para lá. Todas as unidades. Aqui é o comissário Gordon. Temos diversos tanques inimigos espalhados pela cidade. Gotham está sendo atacada. Quero que todos saiam das ruas e voltem para o DPGC. Não estamos prontos para lidar com o que há lá fora. Graças a Deus tem alguém que está. Os homens podem voltar à patrulha. Os tanques já não são problemas. Graças a Deus. Só espero que estes tenham sido os últimos. Não conte com isso. Preciso da câmara de isolamento preparada na prisão do DPGC. Levarei a ela. Você aqui, Batman. Ela deve voltar para a cela no andar mais baixo. Que diabo? Cessar fogo, é o Batman. O que é essa coisa? Tá de brincadeira? Pensei que a gente estava sendo atacado. Algum avanço na análise da toxina do medo? Vai demorar um pouco mais. Vai na torre do relógio quando puder e eu te mostro o que eu descobri. Quem te ensinou a dirigir?
O espantalho vai destruir você, Batman. Sinceramente, por que você se importa tanto com esses inúteis? Agitação civil? Temos uma guerra nas ruas. Não temos efetivo policial nem equipamentos. Ora, veja só quem é. Era uma preocupação a menos. A câmara de isolamento está pronta? Que bom que esteja lhe sendo útil. Ai, ótimo. Outra cela. Alguém se sente mais seguro agora que estou presa? Mas a realidade aqui é o seguinte. A gente não controla mais. Meus homens estão morrendo. Vai se ferrar. Malditos burocratas. Estamos por conta própria. Vamos dar conta, Jim. O que aconteceu agora? Temos incidentes eclodindo na cidade inteira. Cash, faça um resumo rápido. Certo, vamos ver. Primeiro, perdemos contato com a equipe de bombeiros da Estação 17. Temos suas últimas coordenadas conhecidas, mas eles não vão sobreviver por muito mais tempo. E tem mais essa, que foi bem estranha. Apareceu um corpo. A gente não teve muito tempo para olhar antes da evacuação, mas os rapazes da perícia pareciam bem assustados. A coisa foi feia. Além disso, o Charada foi visto diversas vezes rondando o pátio ferroviário. Conhecendo a peça, ele deve estar tramando alguma coisa. Olha, eu sei que você está ocupado, mas qualquer ajuda sua pode salvar vidas. Não se preocupe, Jim. Alguém está investigando o espantalho para mim. Vou ver o que posso fazer. É bom saber. Tenho homens vasculhando o sul e oeste de Gotham. Vou me juntar a eles quando acabar por aqui. Vamos encontrar aquele desgraçado. Fernandes, é o Gordon. Quais são as novidades? Vamos. Atende o telefone. Rachel? Tá me ouvindo? Muito pouco. O sinal tá bem pouco. Você tá bem? É, querida. Ainda tá aí. Quero que você fale com o Michaels e faça o caminho de volta pelo. Mais uma vez, só pra garantir. Prioridade 1. Estamos aqui para salvar vidas. Isso começa com a vida de seus companheiros. Quero pelo menos Encontrarei os bombeiros desaparecidos. É, pobre infeliz. Não vai conseguir viver quando descobrir o que fez naquele restaurante. Ele com certeza vai perder o distintivo. Ei, Batman! Então o espantalho te deixou na saudade? Você quebrou meu pulso à toa! Ele tem planos pra você, Batman. Pra você e pros seus amigos. Hoje à noite, finalmente, vamos quebrar o morcego! Aprimorado. O suporte aéreo viu o carro se transformar num tanque. Legal. Não chegue muito perto. Ele tá aqui. Volta agora. Boa noite, Sr. Wayne. Espero que o carro esteja correspondendo às suas expectativas.
Na verdade, Lucius, ele é um pouco lento. Achei que o senhor diria alguma coisa do tipo. Me dê só alguns minutos e ativarei a função de pós-combustão. Obrigado, Lucius. Foi bom você ter ficado. Quero me agradecer, Sr. Wayne. Tente não ser jogado para fora da pista. Logo terei mais algumas melhorias para o senhor.